Queriam nos enterrar e não sabiam que éramos semente. Hoje o templo está de luto. Comemoram-se 708 anos do massacre em que foram queimados vivos os nossos irmãos cavaleiros templários. Corajosos monges guerreiros que aguentaram 7 anos de tortura, defendendo com a verdade as injúrias impostas, sabendo que a fogueira os esperavam. Peço-vos 1 minuto de silêncio. Elevo uma oração pelo descanso eterno em paz dos nossos ancestrais. Honra e glória. Bom dia, cavaleiros e amazonas da Nova Ordem de Cristo. Aqui quem vos fala é Maxwell Rodrigues, o artista plástico, grão-mestre da Nova Ordem de Cristo. Estou aqui para falar mais um pouco sobre a nossa fogueira templária. Queria agradecer a nossa irmã Mônica pelo vídeo que ela enviou. A irmã Mônica mora no Rio de Janeiro e em breve estarei visitando a cidade natal dela para visitar uma placa templária que tem às margens do rio, né, do mar que ela me enviou, e eu vou visitar essa placa aí, mãe, vou ver de que época ela é datada. Com você e sua família. Vai ser uma honra imensa visitar você e sua família. Para que você possa entender o cenário político daqueles últimos 7 anos, com a nossa prisão em 1307, aconteceu toda uma crise internacional, certo? Houve todo um transtorno em todos os continentes, porque nós administrávamos tudo. É como hoje invadir os Estados Unidos e a China. E aí prenderem todos os administradores, os presidentes, os reis desses dois países, conforme for a administração deles, né? Foi o que aconteceu com a gente. Então, ao fazer isso, gerou uma crise financeira imensa em todo o planeta. Todos os continentes. Então veja só, Filipe Belo, como hoje está acontecendo na Rússia, ficou totalmente isolado do resto dos outros reis, certo? Porque mesmo que todos os outros reis quisessem o meu assassinato, e era financeiramente mais útil a eles a minha morte, houve veja só, imagine aí toda a exportação planetária se ficar parada durante 7 anos. Imagine aí vários feudos ficar sem alimentação de vida, porque nós não levávamos, granjas perder aves, porque não foi levada ao seu destino final. Então, nós templários tínhamos toda uma estrutura organizacional para aquilo. Cada novo grão-mestre, né, mestre do templo, tinha a sua administração, né, um plano de governo para 4 anos. De 4 em 4 anos, e nós tínhamos também um plano de administração de expansão para a ordem, que era modificado conforme o cenário, né, de cada grão-mestre.
para 600 anos. Eu tinha um plano administrativo para 600 anos, como eu já falei anteriormente. Então, com a minha prisão, e a prisão, veja só, Geoffrey de Charlemagne, ele era administrador da Normândia. Guy de Pay, ele era o diplomata. Vamos supor que hoje o atual presidente do Brasil tivesse os seus ministros presos junto com ele, certo? O que aconteceu foi isso, gente. Então, as pessoas que estavam aqui nas terras do Novo Mundo, que faziam parte da linhagem, também vieram para cá, os restantes que tinham, mas ficaram sem acesso a saber o que estava acontecendo, porque nós tínhamos visitas diárias para levar alimentação que não tinha lá, que não era produzida aqui, e daqui levávamos ouro para lá, mas também deixava um estoque de ouro aqui. Entende? Porque, independente do Brasil, na atualidade, com a República, todo país, ou todo estado, todo território templário tinha que ser autossuficiente. Vamos supor que a cidade que eu moro aqui, Lajeado, ela tinha que ser autossuficiente, ela não precisava... ela ia mandar uma quantidade de dinheiro para a sede da Ordem Templária, mas ela ficava com grande parte, porque ela tinha que ser autossuficiente. Entende? Nós queríamos que todos os territórios, nós estávamos preparando todos os territórios para quando o grão-mestre Jesus Cristo reencarnasse, tivesse toda a sua estrutura. E assim que também nós, como descendentes da linhagem sagrada, precisávamos expandir e termos sucesso nos nossos empreendimentos comerciais. Então, não só o rei Filipe ficou sem dinheiro, porque ele não sabia administrar, certo? Ele só sabia sugar do Estado da coroa, com seus luxos e ainda hoje reencarnado aqui na nossa região, aqui em Pernambuco, ele é um péssimo administrador, meu Deus, o bichinho. Aí, um péssimo gestor. Aí, então, o que é que acontece? O rei Filipe, ele deixou ele chegou a ponto de ser socorrido por nós templários para não ser assassinado pelo próprio povo dele. Porque ele não sabia administrar, estava investido em guerras e deixando o povo interno passando fome. É como hoje o Brasil. O Brasil hoje tem pessoas passando fome quando deveria fazer uma agricultura de, primeiro, se distribuía toda a alimentação com todo brasileiro e o excedente vendia. Né? Vamos supor, não é só distribuir, vendia aqui no nosso Brasil. Aí tem, mas tem os irmãos que não conseguem comprar. Esses irmãos recebiam gratuitamente, certo? Ou então receberiam em seus salários as suas cestas. Mas aqui no Brasil a gente primeiro exporta, deixa as pessoas passando fome, para depois trazer o lucro em dólar, em ouro para o Brasil. Lamentável. A República é um transtorno imenso. Ainda hoje, não sou nossos canais, eu não prezo por falar de política, mas digo abertamente, eu sou contra a República Brasileira. O maior prejuízo que nós brasileiros tivemos foi a proclamação da República. Bom, pessoal, para vocês, e amanhã os irmãos que queiram me enviar mais vídeos dizendo o NODC de vocês e a localização onde estão, vamos continuar até o dia 28, por 10 dias, contando parte daquele lamentável erro, tanto meu por orgulho, como de Filipe e Clemente, que agimos só por orgulho. Nós devíamos ter juntado força hoje,
seria mais viável juntarmos força, eu, Clemente, Felipe, os irmãos Médici da Itália, que estão por aí nesse Brasilzão reencarnado, e juntarmos forças, irmos atrás de manter, ajudar, né? Na construção do país que nós tanto mentalizamos. Vamos juntar força? Quando vocês perceberem quem vocês forem em outras existências, quando vocês perceberem de que eu estou falando, porque o subconsciente de vocês um dia vai cobrar isso, alguns de vocês são maçons, né? Então, quando despertarem, estou aqui à disposição de vocês para junto administrarmos a nossa região aqui, o estado de Pernambuco, ajudarmos a expandir, acabar com a fome, né? Que possamos ser ricos, mas vamos acabar com a fome, com a miséria, com a pobreza, com a falta de educação, de cultura, de tudo, com a exploração psicológica das pessoas. Para vocês, um excelente dia, uma boa tarde, um bom dia. Retornarei à tarde com os vídeos que falam sobre o estudo da nossa maçonaria egípcia, né, para os irmãos iniciados, e o estudo do crescimento. Vou falar de novo, irmãos, sobre essa parte financeira e administrativa no estudo dos templários nas terras do Novo Mundo, né? Aqui na América do Sul e na América do Norte. Para vocês, irmãos, um incrível dia, muita paz, muita luz, que o grande arquiteto do universo, que é Deus, possa iluminar todos vocês. Muita paz.